Fala aí galera, aqui quem falou Void trazendo pra vocês mais um vídeo. Ah, é, consegui um pouco de egoísmo. Finalmente. Galera, eu... Oh, calma. Eu tava aqui passando o tempo em off e vocês podem ver que faltou aí mais ou menos 1 milhão. O que eu fiz, eu peguei essa lista. Países, ó, ó quanto eu investi em cada um. Eu fui descendo na lista inteira e fui construindo fábricas, né? Até a Orange que tá pouco aqui, eu botei um monte de fábrica. Tudo fábrica de base, né? Como eu tô lá em cima do mercado, tudo que eles produzirem é melhor pra mim. Então eu peguei grande parte das coisas que eu tô importando, né? Então vocês estão vendo que eu tô importando ali muito licor, muitos móveis, muitas roupas normais, né? Roupas básicas. E aí eu botei fábrica dessas coisas aí em tudo quanto é canto no mundo inteiro, né? Todos os países que permitiam que eu construísse, eu construí até lotar quase tudo, né? Então vamos ver se vai melhorar. Outra coisa que eu não fiz, poderia ter feito. Inclusive, Uruguai é nóis, velho. Ah, não dá, né? É, porque eu tô em guerra. Às vezes tem alguma coisa a ver. Mas, enfim. Portugal, né? A gente pode fazer aqui o negócio. Lá em cima também tá a parte da África. Isso aqui também é interessante, né? Porque é não só pra mim mover minhas tropas, mas pra eles produzirem mais. Então, tudo que eles produzirem a mais, vai uma boa parcela aí pro mercado global. E eu, como primeiro lugar, acabo tendo acesso a todos esses recursos. Então, é super benéfico pra mim. É tipo como se você fosse dono do mundo, né? Seu primeiro lugar? É, então você é o dono do mundo. Tudo que todo mundo produzir te beneficia. Então eu fui passando, fazendo isso aqui, tudo quanto é canto. E eventualmente deu o evento aí de egoísmo, finalmente. Cara, acho que nunca demorou tanto assim pra dar esse evento, né? De eleição que dá de egoísmo, quanto agora. Foi baleia. Peraí, aqui. Eu acho que vai ser o suficiente de investimentos. E vamos lá. China, por favor, diga que é o suficiente aí que eu preciso. É, finalmente. Quantas pessoas? Deixa eu dar uma olhada rapidão. Quanta gente tá com issue de jingoísmo? People. Jingoísmo. 12%. Preciso de 7 para poder fazer mais uma demanda. Então, ó. A gente tá lutando por esse negócio. Né? Tem um estado. Deixa eu ver. Tinha visto. Bom, todos os estados deles são bem populosos, né? Olha, tem um... que parece ser interessante. Esse aqui, que ele me dá mais um porto também. E ele consegue fechar com o meu território. A China vai ficar com Border War, o que é bom pra mim, porque vai dificultar pra eles defenderem, né? Se defenderem e tudo mais. Então acho que é interessante pegar então Jiangsu. Bom, galera, dei uma testada aqui. Realmente não dá pra pegar acima de 100 de War Score. Como eu tava na dúvida, eu preferi fazer um teste prático. Simplesmente ele não aceita mesmo com, né, derrota total de exército. Cadê? Ah, onde eu estou? Tá lá em cima, beleza. 100%, mas ele não aceita mais do que, né, 100. Então, é isso. A gente vai pegar, então, algum país, não, é, bom, cada estado da China é um país, né? 53, tem que ser alguma coisa até 47. Se eu não me engano, tem um aqui que eu achei que cabia. Suzhou... Qual que era o nome dele? Shenhubei, eu acho que dava também. Zhejiang era um que eu queria pegar. Esse mesmo, 43. Zhejiang. Beleza, então ó, a gente vai pegar toda essa área e essa área aqui. Vai fazer um blobão, tem uma ponte pra me passar de volta pro meu território. E eu ainda fecho um pedacinho deles, né? Eu gostaria de pegar um pouco mais pra cima pra fechar, isolar mais áreas da China. Mas não vai rolar. Zhejiang, tu e eu, bora. War State. Vai dar 43. Adiciona o War Score. Agora a gente tem o War Goal feitinho. Deixa eu ver como que tá a nossa grande guerra aqui embaixo, né? Tá feroz demais. E justificativa de guerra contra o Japão também tá rolando. Então logo logo a gente vai lá e acaba com eles também. Terrorismo. Descobrimos terrorismo. Que legal, velho. Olha só que coisa boa. E aí, China? Você tá oferecendo negócio? Saltrian Rui, Zhejiang. Pão. Nossa, velho. Vocês viram isso? Nossa, é verdade. Não acredito nisso. Tradução. Porcentagem de pessoas que sabem ler na sua nação significa mais pontos de pesquisa. Por isso que a gente tava pesquisando que nem louco, né? Minha porcentagem tá lá no alto. Mais até do que muito país europeu, que a gente passou desde o começo do jogo focando nesse negócio aí pra ensinar o pessoal do Brasil a saber ler e tudo mais. Beleza, bonito. A porcentagem não conta nas colônias, porque colônia tem que se fuder, acabou. Então, dane-se. É, se der revolta, melhor ainda, a gente taca o Peru. Só que é, a China ocidentalizou, eles não são mais primitivos. Então, essa área aqui debaixo de Jiangxi, por exemplo, tem milhões de chineses que não sabem ler. Mas ninguém liga,
Porque eles são da província colonial. É, rapaz. Aí, isso aqui não, porque era depois dela ocidentalizar. Esses dois estados aqui, ó, também, que não são colônias. Lado positivo, você pode fazer fábrica ali e fazer uma potência industrial, assim, fenomenal. O lado negativo, ninguém sabe ler nessa porra. Vamos lá. Zhejiang, quais são, né? São... Ah, dá pra ver até por estadinho, que da hora. Ó, cada cidadezinha aqui do estado chinês é maior do que os estados brasileiros, né? O maior que eu tenho é Rio de Janeiro, 600 mil pessoas. Isso aqui já passa, uma cidade chinesa. Então é, realmente, cada estado da China é praticamente um país. O negócio é absurdo de OP, de você pegar, capturar, né? Invadir a China, mas ok. O problema deles é que tem 1% de clero e 4%... Nossa, ninguém sabe ler nesse negócio. Como assim, chinês burro? Mas não existe, velho. Bota uma calculadora e compete com ele pra você ver. Bom, vamos lá. Caramba. Esses caras, eles estão fazendo clero 2%, precisa de um pouco mais. Normandy, clero 3,5%. Tá até que bom, 3,2%. Midlands, também tá precisando de clero 0,7%. Caramba, o Reino Unido também tá cagando e andando pra educação. Apesar que ele já começa, né, com o pessoal super educado. Shugoku, 4% de clero, tá muito bonito. Remove esse foco. Normandy. Tá, Rio de Janeiro, ninguém liga. Remove esse foco aí também. A gente vai começar a fazer clero ali em cima, né? O lado positivo é quando a gente educar essa chinesada aí toda. Vai virar uma grande potência aí industrial, né? Vai ter muita gente. Acho que não vou nem conseguir colocar fábrica o suficiente nessas áreas pra lidar com a quantidade. Inclusive, deixa eu passar aqui. Conservador, rapidão, para partido. Comunista. State Capitalism. Free Trade. Os dois são pro-military, full citizenship. É, se eu fizer o comunista, eu deixo mais gente puta. Se eu deixar mais gente puta, eu passo uma reforma. Talvez. Não foi dessa vez? 0%. Acho que é, passei uma muito recente, né? Bom, enfim. Logo, logo, acho que vai ter o pessoal aí puto pra gente poder fazer. Ah, olha só, velho. Ganhei 2 de militância no mundo todo, no lugar todo. Vai, vai fazendo eleição aí. Eventualmente eu vou ver se eu consigo passar uma reforma aí. Mas, ok. Coreano, o comunismo, só pra gente poder ver o que vai ter de fábrica aqui nesse lugar. Maravilhoso. Inclusive, eu tinha, é verdade, tinha fechado umas fábricas pra poder popular as outras, tá vendo? Então eu fechei elas, dei foco nas melhores. E agora eu vou selecionar todas. Abre, subsidia. Deixa aí fazendo a grana aqui, né, que puder fazer. Certeza, tudo certo, né? Muito bom, muito bom. Vamos ver então. Empty States. Aqui, ó. Southern Anhui. Véi, produção vai ser grande. Mesmo eles não sabendo ler e escrever, a quantidade de pessoas que tem nesses estados é massiva. Deixa eu fazer um centro de industrial avançado. Deixa eu ver se eles têm algum recurso aí pra ajudar. Que é madeira. Vai fazer uma fábrica de móvel e tal. E ali embaixo temos... madeira. Muito móvel. Muito, muito móvel. Tá. Não que eu queira fazer, né, fábrica de móvel, mas eu não quero também perder essa produção toda, né? Então eu tô importando muito móvel de qualquer forma. Faz aí uma... What? Onde que eu fiz a fábrica de móvel? Em Zhejiang, tá certo. Então, fábrica de móvel. Eu quero fazer as mais avançadas, pra falar a verdade. Por exemplo, né? Então, máquinas vão ser usadas para fazer electric gear, não. Mas eles usam para fazer automóveis e outro negócio, né? Então, vamos fazer machine factory com electric gear, com automóvel e avião. Isso aqui vai ser the way, né? Os principais, as principais fábricas que eu posso fazer. Posso até botar uns steamers aí no meio, não sei se vai usar, mas ele normalmente dá um... um lucro razoável pelo, né, grande valor que tem esse lugar. Bom, aço. Tem umas coisas que vão usar aço. Manda ver aí também. Produção em cima de produção. E será que eu faço roupa comum? Porque roupa comum eu uso bastante. Também tintas, né? Tintas se usa bastante. Qual que é mais lucrativo? Deixa eu dar uma olhada. Ó, partes tá vendendo bem até. O que mais? Tem que ver os que estão cheios, né? Os que estão vazios nem tanto. Ó, roupa de luxo. Nada mal também. Avião, ó, 33, nível 1 a fábrica. Fazendo uma puta grana, muito bom. Ó, mais combustível também, manda ver. Tá fazendo mais ou menos esse negócio. Não sei se vale tanto a pena assim fazer tintas.
Certo, arma também tá bem baixo. Ó, esse aqui realmente, nível 2, cheinho, tá fazendo muita grana. Olha, são mais as fábricas novas mesmo, né? O aço, não muito. Esse aqui, já vi melhores. Basicamente, coisa nova mesmo. Então, vou fazer esses aí. E, cara, como a China lota, mas lota muito, eu vou fazer qualquer bosta ali. Se precisar, depois eu deleto e coloco outra coisa no lugar. Porque vai lotar muito, muito rápido. Assim, quando a gente começar a educar a galera, vai começar a lotar de craftsmen. Porque, assim, a população é muito grande e a velocidade de construção de fábricas é sempre muito finita, né? Fábrica de... Opa. Eu precisar de... Depois eu faço telefone, rádio, as coisas, eu deleto essas fábricas de base. Importante é só ter, melhor do que não ter. Licor também, a gente, né, tá importando... É o que mais importa, né, Elsa? É licor? Licor é foda, né? Licor. Então, aqui também, ó. Vamos fazer peça de máquina, com elétrica, com automóvel, com avião, com aço. Lembrando que tem mobília ali, porque, né, madeira. Vamos lá, roupa comum. Equipar também... Tecidos? Talvez. Big talvez. Mas é combustível. Se der pra evoluir depois, você evolui. Ó, já tem 100 e poucos. Vamos ver quanto tá subindo. 125, tá vendo? Ninguém sabe ler e escrever. Já tá subindo rapidinho. Assim que esse negócio ficar educado, vai explodir assim uma potência industrial como nunca antes vista, pessoal. Ó, tá perdendo alguns. Isso assim, eles perdem muita, muita velocidade de promoção quando não tem nenhuma fábrica ou não tem emprego no lugar. Se tá subindo nessa velocidade assim, pum, 100 de uma vez, vocês vão ver, o negócio vai explodir quando tiver fábrica pra eles trabalharem. Bom, a princípio, né? Vocês estão aguardando. Tentar preencher ali um exército full. Você também. Na real, vocês dois, né? São pedaços de exército que a gente tem que colocar e completar. De resto, então provavelmente... Deixa eu ver. Qual tem pra mim declarar na Rússia? Junho de 95, tá em novembro. Olha, não tá longe. Inclusive, junho de 95, novembro. Se eu começar a justificar... Bom, tem que fazer a guerra com o Japão logo, logo. Deixa eu ver, Manchúria. Manchúria tá isolada. Se os militares não aceitariam, seria fácil, né, pra mim atacar ali a Coreia japonesa, mas enfim. Vamos deixar todo mundo ali posicionado. E logo, logo, então, a gente vai atacar o Japão. E aí eu vou ter que, né, ir de barquinho ali em cima. Cadê os exércitos? Pega todo mundo. Tira... Ó, 63 mil sem general. Tira os que não estão capacitados pra lutar. Tem um de 12 aqui, ó. Tchau. Aí vai. Manda. Ó, muito mais fácil do que ficar procurando que nem retardado. Manda. Manda. E vai indo. Deixar por último o cara sem general, né? Porque a gente vai ver quem ele é. E vai colocar o general certinho. Era o cara de mais 4 defesa. Saudades. É, tem dois, né? Whatever, não olho o nome mesmo. Aqui a gente vai colocar... Como eu vou ter comunismo, né? Não vai ter capitalista pra fazer as ferrovias pra mim. Então a gente vai ter que fazer no braço. E mais um porto aí. Boa sorte, vai construindo. Vamos começar a modernizar esse negócio. Vai ficar bonito, pessoal. Vocês vão ver. Quanto tempo pra guerra com o Japão? Muito tempo. Tempo até demais. Hospitais militares, boa. Poupar meu manpower aí. Eu acho que é isso, né? Pelo menos Hearts of Iron é mais ou menos isso que ele faz. Ok. O problema é que, ó, eu tenho quase certeza que o jingoísmo que faz esses eventos que mata uma pá de gente nas minhas colônias. Colônia penal. Aonde? O Brasil ganha colônias penais até, desenho, até o fim do jogo, né? 35 perguntaram, né? Quando termina o jogo? 1935. Prestígio, mas a militância nos não coloniais vai cair. Isso é interessante. Faz aí. Faz aí a colônia penal, manda os prisioneiros lá pra colônia. É isso aí, velho. Pronto. Metalurgia avançada, um pouco mais de produção. Cara, indústria... Não, exército tá tudo pá. É foda perder, né, um pouco de pesquisa, mas sinceramente, a gente tá avançado o suficiente. Tem automatização, né? Mais produção de várias coisas. Inclusive, tem bastante chá e tal que eu tô exportando. É um negócio legal de ter. Ó, a produção de licor, vinho, frutas, peixe, gado. Bastante coisa também ali que a gente pode pegar. Não é a melhor pesquisa do mundo. Mas também não é a pior.
Então deixa lá. Upper House rearranged, socialistas e conservadores. Tá, os socialistas caíram bastante. Comunistas subiu. Quem que mais ganhou? Reacionário, né? Foram os caras que ficaram puto com a minha mudança arbitrária ali. Jogo bonito. The Beautiful Game. Ó, oh, futebol, é isso? Poder do esporte. Parece, né? Tô com preguiça de ler, então é isso aí. Terminamos. Propor a paz. Anexar Cisplatina. Boa. Então, ó, já temos mais uma província nova. E base naval. Cara, o cara tá nível 1, coitado. Tô até pena deles. Vamos ver o que eles tinham de fábricas. Uruguai. Uruguai tinha tinta. Tem quase ninguém também, né? É, não. Muito bonito suas fábricas, mas eu quero... Vou focar em alguma coisa mais interessante, né? Fazer talvez automóveis, pode ser uma boa. Faz aí uns automóveis. Posso fazer outras coisas também, né? Tipo... Isso, mas... Só pra fazer o combi incompleto, mas eu acho que nunca vai ter população suficiente pra preencher essas fábricas aí. 20% protecionismo, eu gostaria de voltar. Free trade ou protecionismo? Nem tanto faz. Dois são. Não, é mais free trade, né? Partido Paulista. Mas militância é Maeg. Tanto faz, vocês pegam o que vocês quiserem. A única coisa que me importa agora é jingoísmo. Caraca, véi! Uau! Telefone Factory. Boa. A gente pode fazer telefones. Justamente, né? O que eu falei? Eu ia fazer os negócios e tirar os bagulhex quando liberasse alguma coisa mais interessante. Deixa eu ver o que precisa para telefone. É vidro e peças, né, eletrônicas. Vidro eu acho que não tá em falta no mundo. Inglaterra, né? Tem uma bastante fábrica. Então tem essa aqui, ó, por exemplo, fertilizante. Ninguém se importa. Tchau. Vai fazer telefone em inglês. Rio de Janeiro. Ó, você já tem, já tá no esquema. Só que, bom, tem esse negócio que não tem muito a ver. Que dá um dinheiro bom e tal, mas tá pegando muito manpower. Vaza. Rio de Janeiro, tchau. A gente vai fazer telefone. Ó, e essa aqui também muito bonita. Mas, tchau. Vou fazer automóvel. Países menores que fazem essas fábricas aí de lucro menor. E eu vou fazer os produtos industriais super caros. Minas Gerais, como está? Manda ver aí. Produção de avião. Fertilizante, né? É, não. Você não vai fazer essa porcaria aí, não. Manda mais automóvel. É o suficiente, pessoal. Bastante reformas aí nas minhas indústrias. Deixa produzindo aí. Logo, logo a gente sai, então, do comunismo. E deixa o pessoal também começar a investir e upar tudo sozinho, né? Opa! Mas, peraí. Antes de mexer nesse negócio, vamos lá, então, fazer a minha reformitia. 6. O pessoal tá meio puto. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Eu acho que grande parte tá puta lá na China, porque a gente ocupou o lugar por muito, muito tempo. Então, eles devem estar muito puto. Seguinte. Mais subsídio para os desempregados, atração de imigrantes. Eu quero tudo que dá dinheiro pros pobres para eles poderem se promover o mais rápido possível. Então, esse aqui é menos necessidade para todo mundo. E o custo das fábricas aumenta bastante. Tem muita gente que quer esse negócio. Vamos ver o que eles querem. Protecionismo, free trade, egoísmo, secular, intervencionismo, economia, pacifismo. Né, tá lá embaixo. Full citizen, olha, 14 horas de trabalho por dia. Só que tira a produtividade das fábricas, né? Mas é só 5%, não é 5% da fábrica. É 5%, só que eu tenho, tipo, mais 100% das pesquisas, então vai ser menos 95%, quer dizer, mais 95%, ao invés de mais 100%, vai ser um negócio mais de boas, deixa eu ver. Os pobres vão precisar de menos luxo e classe média também. É, uma forma de diminuir um pouco o que eles precisam, ou simplesmente meter, né, para os empregados, pensões para os velhos, nível de pensão. Tá, vai, beirada, boa sorte aí. E mais full citizenship. Full citizen... Tá. Se eu tiro de full... Quer dizer, se eu boto mais gente no full citizen, eu tô tirando, na verdade, o partido Karamuru, o conservador e o liberal. Então eu não quero tanta full citizenship assim, porque são os partidos que eu mais quero usar. Deixa eu ver. Toda a população Ubachari morre 20%. Tira 2 militantes. Uou. Ubagishari. Eu acho que é na África esse negócio, né? Bom, na África não tem tanto problema de militância. Se fosse na China, até... considerável. Inclusive, ó, passar ali a reforma deu uma ajudinha bem da hora.
O pessoal fica bem mais manso quando você vai passando as reformas. É por isso que eu tô, né? Sem ter muitas revoltas. Viração de casos bad, boa. Ok. Usar juros como arma. Muito bonito, bela e moral. Só que não sei se tão... Ai, droga. O comunismo força a gente colocar, né, imposto lá em cima. É, bom, vamos acumular grana aí. Aproveita aí o comunismo. Enquanto pode, depois a gente vira a gente. Residência. Residência é pra eles ficarem mais liberais. Partido liberal, qual é a vantagem dele mesmo? Eu quero jingoísmo. Não é jingoísmo? Não, então não quero. Quero só esses dois. São os dois partidos jingoístas que existem. Então todo mundo apoiando esses dois fica ótimo, né? Conservador e Karamuru. Conservador, Limited. Eu não gosto de Limited, mas eu quero esses caras, né, apoiando o negócio. Embaixadores banidos, ótimo. Bane mais tá pouco. Já é justificativa de guerra e tal. Ó, outra coisa. Quero que todo mundo me odeie. Quer dizer, na verdade, quero odiar todo mundo, né? Porque se eu odeio todo mundo... A gente pode declarar guerra a todo mundo sem restrições. Então, na vez que for lutar, dane-se. Acho que tá todo mundo subindo em relação comigo, né? De medo. Ah, isso aqui não. Equador. Vai baixando também. Sempre que puder, uns pontinhos eu vou começar a gastar pra isso. Peru também, ninguém liga. Lembrando também que dá pra criar casos belli de graça, né? Por evento. Se você é muito jingoísta e tá do lado de outras nações que você não gosta. Então... Vamos não gostar de ninguém. Decrease Privilege. Vocês lembram, né? Porque eu tô tendo vários eventos aí, né? Ao longo da play. Com várias nações. México, dá pra botar de volta na esfera. É, eu não vou atacar ele tão cedo, então... México, chega aí. Fica essa putaria aí com os Estados Unidos, né? Sobe, desce, sobe, desce. Isso aí mesmo. E é isso aí. Subiu aí, pronto, partido carioca, subiu o poder, ele é Lies Sphere, não sei se é tão interessante, mas também não é ruim. Só que basicamente, ele pode falir algumas fábricas não lucrativas e deletar elas, esse é o único perigo, que tira, é forçado a tirar o subsídio de tudo. Então, ó, tem várias fábricas aí que vão começar a demitir, tá vendo? E aqui tá faltando, por exemplo, bastante borracha, partes de máquina, electric gear, lumber... Não sei porque, cara, não tem, não existe madeira pra todo mundo, é isso mesmo? Madeira, vamos ver. Preciso de 510 para os produtores, existem 300 e pouco disponíveis para o país. É, realmente não tem madeira, rapaz. Quem diria? Ué, eu fiz um monte de fábrica, né, quem sabe eles não usam. E eu sou o primeiro lugar, se não tem pra mim, não tem pra ninguém. Quem mais produz esse negócio? Os Estados Unidos, produzem 1.393. Estados Unidos, vamos conversar. Pera lá, assembly line, produtividade pra todo mundo. A esfera é muito bonita e tal, bela e moral. Mas eu tô afim de... Não tô afim de deletar minhas fábricas, ter que fazer tudo de novo, só que não posso. Ai, droga. Malditas eleições. Democracia, o Deus que falhou. Pegar um pouquinho de imposto aqui, só pra não falir de vez. É, eu sei que ninguém liga. Já não tem mais pra onde promover, né? Então já tá promovido no máximo. É, deixa aí. Tarifas. É, vai ficar meio negativo, né? Engraçado, a gente foi de um lado pro outro do espectro ali, né, econômico. Então, full comunismo, fomos para a liberalzão da economia. Deixa eu dar uma olhada, 7, tá, preciso de um canhão. Tem canhões aqui? Não. Tem dois Hussar? Tem dois Hussar. Certo, aqui tem um suporte a mais, manda pra lá. Tá. 10, 2, 8. Esse aqui tá faltando um pouco também de canhão. Começar a tratar os engenheiros como canhões mesmo e dane-se. Tá, e ali a gente tá com 7, 8. Tá, falta também um infantaroso. Bora. Daí eu venho você pra cá. Vai você pra lá. Já que vai demorar, né? Vem você pra cá. O outro exército então vai começar... Preparar pro ataque. E, Japão, cara, posso fazer dois objetivos de guerra ao mesmo tempo. Labor Unions. Rio Grande do Norte. Todo mundo lá fica mais socialista, ganha consciência. Tá, fica aí. Agora esses chineses aí que votaram liberal. Eles, né, tem um spoiler da... O que é isso aqui? Polândia. Polândia tá numa crise. O que, que eles querem? Crisis é... Para a Rússia devolver todos os cortes da Polândia. Eu vou falar sim. Eu deveria ter ido, peraí.
Proceed. Pronto. Eu tô do lado. Eu tô representando a Polônia contra a Rússia. Se a Rússia quiser ir pro pau, a gente vai pro pau. Se não, ele que aceite ali que vai ter que devolver a Polônia, né? Vai ter que liberar a Polônia, porque o povo polonês está pedindo. Estão fazendo... Opa! Solução... Aí, ó. A Rússia ofereceu... Ofereceu. Fala, toma. Eu não vou lutar com você. Você é louco. Tá doido. Nunca. Beleza. Então, ó. Vocês vão ver aqui o nascimento da Polândia. Olha lá, rapaz. Salvamos a Polônia. Dos comunistas verdes que é czarista ainda. E eles ficam, né, na minha esfera de influência. Ó, automaticamente, pegamos aqui uma galerinha da hora. Dá pra investir no país dele? Não, né? Eu tô Laissez-faire, então não vai dar pra fazer nada. Eu tô com medo de falir algumas fábricas, viu, nesse Laissez-faire. Por enquanto, tá de boas, relativamente, né? Tem muita gente ali desempregada. Casos Belli no Japão, ok. Deixa eu ver se eu posso pegar. Eles têm colônias, né? Isso aqui conta como colônia, tá vendo? Na Coreia, poderia pegar esses negócios pra mim também na guerra. Deixa eu ver, justificar a guerra. Place in the Sun, 154 dias. Ok, vai. Partido Carioca, vaza, mano. Quanto que eu posso? 8 de novembro. Vai demorar um pouquinho pra gente poder fazer esse negócio. Essa bodega aí. Tem uma galera. Vamos para lá. Inclusive, deixa eu pegar um navalzão fodão. Cadê os navios pica? Esses aqui. Esses aqui são puro combate, né? Tamo indo. Deixa o orçamento assim. Deu o dinheiro de volta para o povo, né? O comunismo roubou o dinheiro do povo. Agora o liberalismo tá devolvendo. Enquanto isso, a gente tá pagando a conta. Vai lá. Começa a posicionar as tropas. Uma coisa que eu sinto saudade, né? Aquele comando do Europa Universalis pra você poder, tipo, mandar. É todo bugado, né? Mas você pode mandar todas as suas tropas automaticamente. Ele vai começar lá e vai e volta. Vai buscando todo mundo pra você. Você só fala onde você quer ir. Hearts of Iron também tem um pouco disso. Mas também é bem bugado. Aliás, o que não é bugado da Paradox, hein? Alguém sabe? Resposta correta dá... Ganha $1 milhão. Fomos pegos fazendo justificando. Ninguém liga. Pa-pa-ra-pa! Primeiro a chegar no polo. Vamos fazer a expedição, sim, claro. Vamos. E ninguém liga. Ô, caceta. Opa, pera aí, caceta. Tá querendo? Vai. Febre bovina. Cara, sempre tem essas febres bovinas aí. A gente vai fornecendo gado. Jodhpur. Eu vou ganhar um caso Belli pra forçar Jodhpur a pagar. Que diabos é Jodhpur? Eu nem sei o que é um Jodhpur. Mano do céu. Pelo nome, eu imagino que seja alguma coisa por aqui. Mas talvez não seja. Lá na Índia, sabe lá? Mewari. Opa, Jodhpur e Rajputânia. Ah lá, rapaz. Mas não tem como entrar ali. Só se eu atacar Sindhi antes. Ele é fantoche. Né, ele é aliado do Reino Unido e tal. Eu posso declarar guerra nele? Não, tem que declarar direto no Reino Unido. É, não adianta nada. Tô entrego com eles. E, opa! Vamos, luta contra o imperialismo japonês. Claro! É isso aí que ele disse. Eu concordo plenamente. Inclusive, fazer um ataque ali logo, logo. O que é isso aqui? Colônia modelo. Com a competição das colônias aumentando, as nações europeias, na África. Parece que o Brasil tá indo muito bem. A colônia brasileira é fodona, pica das galáxias. Vai ganhar 10 de prestígio, ganha um monte de pesquisa. Chugou Shikoku. Ficou muito menos militante e consciente. Uau! É, aqui é colônia modelo, né? Tinha que ser no Japão. Relaxa, a gente vai liberar mais gente do seu povo aí. Vamos trazer a democracia pra eles. 48%. E, o próximo aqui eu vou deixar só aguardando, porque eu vou atacar ali em cima. Ou aqui em cima, né? A gente pode mandar eles pra lá também. Vamos lá. Vou com tudo em cima do Japão, sem poupar esforços. Ok. Partido Carioca, por favor, não destrói minhas... Pior que ele destrói... Ó, closed. Não gostei. Eu tô faltando madeira. O cara vai lá e fecha o quê? A fábrica de madeira. Capitalista, abre aí essa bodega. Cadê os projetos pra abrir os meus negócios? Abre aí. Cadê os capitalistas fazendo zoeira? Né? Eles instantaneamente vão fazendo estranqueira, mas cadê? Pera lá. Ganha RP Estônia. Estônia faliu. É, uma boa. Deixa eu ver. Amazonas, blá, blá.
Olha, todas as fábricas estão bem lucrativas. Até as que não são muito lucrativas estão lucrando bem mais no Lysifer. Uau! É, todas não, né? Tem umas que estão faltando gente. México tirou da esfera de influência. Nobody's Door. Estados Unidos tá precisando levar umas biladas, viu? Tem aqui, né, as de avião, tá fazendo dinheiro. Inclusive, deve estar faltando. Só que para 0,78. Demanda é um pouco maior. Esse aqui também não tem suficiente. Esse aqui quase a gente consegue suprir. Agora a madeira também nem a pau. Preciso pegar uns lugares industrializados. Começar a fazer indústria de nível baixo também, hein? Se eu não me engano, aqui tem bastante recurso bom. Aqui, ó, petróleo. Tem bastante mesmo. Tem um pouquinho ali também, dá a diferença? Verdão. É uma boa pegar esse negócio. E borracha. Eu acho que... deixa eu ir onde eu sei que tem. Vamos ver, ó. Nessa área aqui tem uma puta produção de borracha. Nossa, velho. Eu tô pegando muita borracha da África, mas muita. E mesmo assim tá faltando. Isso é meio baleia. Ó, tem um pouco ali também. Madura. 150 mil pessoas pegando borracha. Tá, então... isso aqui é um estado só. Isso aqui é um estado só. Aqui é petróleo, aqui é borracha. Já sei quem vai ser o próximo alvo, hein, Netherlands? Vai te preparando aí. A democracia... eu ouvi dizer aí que você tem armas químicas sendo guardadas, então... prepara os drones. O que, que é drone? Não sei, a gente ainda não inventou, mas vai inventar logo logo. Imperialismo brasileiro não permite que você tenha uma ditadura do petróleo. Ai, cadê? Pessoal, tô zoando, viu? Mas... mais ou menos. Vocês sabem. É complicado. Tem nada faltando. Opa! Não. Tem nada faltando. Fortificações. Deixa eu dar uma olhada aqui por estados. Ó, tudo nível 4, os fortes. Assim que eu gosto de ver. Eu faço... o pessoal, às vezes, né, pergunta... ah, por que que você não tá construindo forte? Eu faço bastante coisa desse tipo assim, ó. De ficar caçando o lugar que não tem. Em off. Provavelmente tem algum jeito mais inteligente de fazer. Mas como eu faço em off, tanto faz pra série. Por exemplo, agora, né? Fiz um monte aí de coisa. Por isso que eu tenho bastante corte nos vídeos, né? Pra, justamente pra fazer esse tipo de coisa aí sem encher muito saco. Inclusive, eu posso fazer uns exércitos aí. Tem 30 pessoas aí querendo entrar pro glorioso exército brasileiro. Muito bom. Eu não queria fazer infantaria de frente. Acho que eu não vou fazer, então. Vou fazer na África. Vai ser, então, 30 canhões. Vou fazer 30 canhões. Aí eu tiro 1, 2, 3. A gente já sabe que é 30. Eu preenchi aqui com 3 engenheiros, beleza? Temos aí a base para fazer 3 exércitos. 3? É, né? Porque é 20 pessoas. Sim. E na Ásia, então, vou fazer 30 infantarias, só que eu já tenho uma galera. Já tenho uma galera. São 3 exércitos que eu preciso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então nós já temos aqui... falta 2 Hussar. E quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tenho 6 infantaria. Tá. Com sorte, a gente vai estar, então, preparando 3 exércitos completos. Muito bom. E... os exércitos que nós temos aqui, né? Tá faltando um Hussar. Hussar. E tem uma galerinha aí meio entupida. Tá faltando um Hussar também. E um Hussar. Então, na Europa, eu preciso, então, de 4 Hussars. Vamos lá fazer. Opa! Quem é você? What? De onde você veio, fi? Que é isso? Tá, vai pra lá. Que é isso, mano? Tá, então vou botar aqui o centro pra conectar todo mundo aqui no meio. Certo? Então são 1, 2, 3, 4 Hussars europeus, please. Field Army. Cadê? Ásia, não. Europa. 1, 2... tem na França também, né? 3... aqui é 4 na Britânia. Isso, 3 na Britânia, 1 na França. Perfeito. Manda ver. Estamos prontos aí. Justificativa de guerra. Plim! Temos 2 justificativas para declarar no Japão. Podemos declarar, ó, adquirir um estado. Vamos pegar, sei lá. Esse aqui que é grandão, né? Send War Score. Putz. Segundo foi inútil. A menos que eu pegue um menor. Hokkaido 53, por exemplo, dá. E... Place in the Sun. Quanto que vale? Borneo, Jean... tá. Esse aqui é 12. 10. Usando 12. Se eu conseguir alguma coisa tipo de 90... 85, cara. Dá pra pegar esses dois. É, então, qual que é esse estado? Tohoku. É, vamos pegar o Tohoku? Onde é que fica?
Canto, Shubu. Kansai seria muito bom. Muito, muito bom mesmo. Focado de japonês. Oh, onde é que fica esse negócio? What? Japão, onde você se enfiou? Aqui, ó. Tohoku é essa parte norte toda do Japão, que a gente pegaria. O que é bom. Tem um pouco... Ó, tem bastante ferro, que eu tô sempre em busca. É, tem uns recursos legais. Bem úteis, na real. Ali do lado seria mais pra população e industrialização. Deixa eu ver se aqui tem bastante fábrica. Tem 13% de craftsman. É, não tem tanta fábrica. Ali do lado é muito mais industrializado, tá vendo? Mas ok, eu vou pegar então Tohoku. E eu acho que eu vou pegar, na real, não a Coreia, mas aqui embaixo. Porque tem um pouco de petróleo, né? Então meu cantinho ali de Brunei tem 10 mil pessoas só pegando petróleo. Aqui tem 20, 28 mil pessoas. Quase 3 vezes aí a quantidade. Então assim, é pouco? É. Mas faz diferença. Inclusive essa artilharia, sai daí que você vai tomar um pau, coitado. É, vou mandar esse exército lá pra baixo. A gente vai preparar pra atacar juntos. Vou começar a dominar ali o lugarzinho. E aí a gente vai marchando aqui pelo Japão até pegar lá em cima o Tohoku. A alternativa seria esse aqui, né? Justamente, Kansai. Mas como eu fiz... Na próxima guerra eu só declaro uma vez. E Kansai... Não, peraí. What? Kansai 83. Mais. Declarar guerra. Place the Sun. Japanese Borneo 12. Dá 90 e poucos. Dá. Dá sim, cara. Torro com uma egg. Vai torrar nada. Clear War. Kansai. Bora. Pan. Vai atravessando. Vai lá pra Kyoto. Então vai lá pra Nara. Aí você vai lá pra Kyoto. Aí você vai pra Osaka. Você por último chega aí. Certo? Exércitozinho aqui. Navalisco. Tá indo embora. Perfeito. Temos aqui alguns navios, né, super modernos lutando contra transportadores e coisas que são quase caravelas. Não, são os cruzadorzinhos aqui, da hora. Pô, eu queria zoar o Japão e não deu. Baniram da Venezuela. Ora, porra. Quem que é? Você? Manchúria entrou, rapaz. Ah, fechou. Vou declarar na... Vou adicionar o Wargol na Manchúria. Só subir um pouco a guerra aí que a gente... Vai fazer esse negócio. 7 mil japoneses morrendo por dia. Força sob ataque. É, perdi meu exércitozinho ali. Fazer o quê? Navalzão lá tomou. Ok. Todo mundo juntou aqui, né? Virou um mega blob. Ok. Vocês estão bem? É, fica por aí, né? Não tem por que descer. E continua pegando aí, velho. Inclusive, se puder... Daquela patrulhinha marota. Vai tirando todo mundo. Aí você deveria ter ido indo pra cá. A gente já sabe então qual que é o caminho. This is the way, brother. Fica fazendo aí suas shenanigans. Bom que ele passando ali também, se tiver um transportador. Às vezes ele pega. Ok? Vai, fica aí. Tá, mega zoeira. Estamos mandando aí. Putz, esse ataque não foi feliz. Não foi mesmo, mesmo, mesmo. Caraca, velho. Pera aí, deixa eu adicionar meu Wargol. Japanese Borneo. Propor, ok. E esses caras da Manchúria. Não dá pra adicionar, né? Tá. Caraca, velho. O que eu fui fazer aqui? Só morrer mesmo. Bom, pessoal. Próximo vídeo, então, a gente continua a apanhar aqui do Japão. Dogma de ação em massa. É. Não é muito legal. Caraca, 5 mil. O pessoal ficou puto. Ficou de cara. Isso é bom, né? Porque a gente pode passar algumas eleições. Partido Carioca. Verdade, né? Tô moscando. Devia estar fazendo eleição. Mas, enfim, não vou mudar agora. Que eu vou deixar o pessoal mais feliz. O que eu quero fazer... Método Jefferson proporcional, acho que lá é perigo. Bom, prensa censurada, tá com medo de, né, que eles fizessem... E ficasse fácil descobrir minhas declarações de guerra. Mas agora, como ninguém se importa,
Então, é. Vamos lá, partido conservador de volta. Volta aí. O jingoísta. Deixa eu ver, tem várias fábricas aí que estão fechadas. Selecionar todas. Abrir, mesmo que não seja lucrativa. Preciso dos recursos. Subsidia todo mundo. Pronto. Todo mundo vai voltar a funcionar. Vai ser aquela desgraça generalizada. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!